Oi, Diogos, tudo bem? Hoje eu vim falar sobre o que eu senti quando eu cortei o cabelo pixie pela primeira vez. Acho que eu nunca tratei desse assunto assim tão especificamente e acho que algumas pessoas vão se surpreender de como foi para mim tudo isso. Primeiro de tudo, e o que muita gente me pergunta: você tava com medo? Ju, você ficou com receio? Sim, eu tava com medo, eu tava com receio. Pode parecer assim, olhando pra mim agora, que eu não tava nem aí, né? Mas sim, eu tava muito nervosa. Devo ter falado em outros vídeos isso, mas a decisão de cortar o cabelo pixie não foi de uma hora pra outra, tá? Eu levei uns 2 meses, mais ou menos, pra amadurecer a ideia. Tipo, não foi assim uma loucura de, ai, quero pra ontem, vou fazer e tal. Não, foi a primeira vez, acho, inclusive, que eu pensei muito antes de tomar a decisão de fazer um corte, sabe? Então, eu queria muito, na real, por mim, eu teria feito correndo, só que pelo medo, pelo receio mesmo, resolvi pensar durante um tempo e amadurecer essa ideia. Daí, no dia 1º de março de 2017, depois de desejar muito, de pensar muito, eu realizei meu sonho de cortar o cabelinho pixie. Para vocês dois, vem aqui, dá um oi pra câmera. Ai, gente. Ai, gente. Meus nenê. Tá faltando dois, na verdade. Essa é a Felícia. Dá oi, Felícia. E esse é o Cadu. Dá oi, Cadu. E agora eu vou falar especificamente sobre o sentimento que me bateu na hora que eu finalmente cortei. Mas vamos ao que interessa. Agora eu vou falar sobre o que eu senti. Ai, Felícia! Gente, tá uma loucura esse cachorro. Você quer falar no meu lugar? Você quer falar no meu lugar? Vou falar do momento exato que eu cortei o cabelo e o que eu senti quando eu me vi no espelho lá toda diferentona. Pasmem, gente, mas a princípio eu fiquei em dúvida se eu tinha feito a coisa certa. Porque eu me senti muito diferente, assim, uma nova mulher mesmo. E eu me senti até um pouco desprotegida, sem assim, aquele cabelo aqui, sabe, tampando a orelha, assim, o pescoço e tal. Ao mesmo tempo, eu tava me sentindo super leve, né? Porque eu tirei todo aquele peso da minha cabeça, assim, literalmente. E renovada, porque eu tava vendo uma nova pessoa ali no espelho, sabe? Então era assim, um mix de sentimentos, era uma contradição de sentimentos, na verdade. Então, ao contrário do que muitas pessoas podem achar, eu não amei de imediato, sabe? Eu fiquei assim, será que eu devia? Isso aqui agora já foi, já tinha feito. E era uma coisa que já tava na minha cabeça, assim, que eu já tinha em mente antes de cortar. Que eu queria muito, então independente do que acontecesse, eu ia segurar aquilo, entendeu? Mas eu quero deixar claro que eu também não odiei, tá, gente? Eu só me senti, assim, muito diferente, porque eu nunca tinha me visto daquele jeito. Mas isso é super normal, afinal eu tava com uma nova moldura, né? E eu tinha que me adaptar a ela. Então levou, assim, um tempo, alguns dias, sei lá, 1 mês, 2 meses, mais ou menos, pra eu me adaptar, pra eu me olhar no espelho e me reconhecer naquele novo cabelo. Eu tive que ir me sentindo assim, me olhando no espelho, me acostumando com aquela nova versão de mim. E depois, gente, assim, aí eu amei. Eu amei, eu amei. Depois desse tempo assim de adaptação, eu, nossa senhora, eu fiquei pensando por que eu não tinha feito isso antes na minha vida. Eu me senti assim, a mulher mais maravilhosa do mundo, fora que eu. Todas as outras sensações que eu falo pra vocês que despertaram em mim com o cabelo curto, né? De me sentir mais livre, mais poderosa. Enfim, toda aquela coisa que eu sempre falo. E daí eu lembro que eu acordava e eu. Sabe quando você acorda feliz e não lembra por quê? Aí eu lembrava assim: ai, meu Deus, meu cabelinho! Cortei meu cabelinho! Aí eu lembrava que era meu cabelo que tava me deixando feliz. Eu dormia e acordava assim, morrendo de alegria. E além de você ter que se adaptar a essa nova você, né, que nasce com o cabelo completamente diferente, eu tive que aprender a cuidar do cabelinho, né, a arrumar ele, porque era completamente diferente do cabelo Chanel que eu tinha antes de cortar, né. Eu não podia prender esse cabelinho, assim, claro, dava pra pôr um grampinho se eu quisesse, mas quando eu tinha Chanel eu fazia coque, não sei o quê. Eu dava uns jeitos completamente diferentes, não usava pomada, nada disso. Então teve todo esse processo de eu aprender também a cuidar desse novo cabelo, que era diferente de tudo que eu já tinha tido, então era uma experiência completamente nova, né? Tive que ir testando lados, produtos, formas de secar, ver o que se adaptava melhor ao meu cabelo, o que ele aceitava melhor. Foi uma mudança muito, muito grande pra mim, por isso que rolou toda essa
esse mix de sentimentos. Mas estou eu aqui um ano e pouco depois. E, gente, eu não me arrependo em momento nenhum de ter feito isso de verdade. Inclusive fiz várias vezes, né? Até hoje estou fazendo. Então eu penso que apesar de ter sido um susto, assim, no primeiro momento, foi uma das melhores experiências cabelísticas que eu tive, assim. Foi muito bom pra mim e eu recomendo. E eu acho bom compartilhar isso também pra vocês não acharem que vocês são as únicas que cortam e acham estranho que no primeiro dia já não estão amando, já não se adaptaram, já não... Sabe? Não é assim, não é fácil mesmo. Tem gente, claro, que com certeza deve gostar já de primeira, já aprende a arrumar e já tá, beleza. Mas cada pessoa é uma pessoa, cada pessoa tem um jeito e sente diferente as coisas. Então se você estranhou e tudo mais, não quer dizer que você não vai amar em algum momento. Tem um tempo mesmo de adaptação do cabelo até do caimento dele, sabe? Toda vez que eu recorto o pixie, né, que eu faço o corte de novo, eu sinto que ele leva uns dias aí pra dar uma ajeitada. Leva uns 2 dias pra ele tomar um jeitinho e ele ver como ele se encaixa melhor aqui na cabecinha. Então, eu acho legal vocês terem em mente que isso pode acontecer, tá? E que é normal. Então é isso, eu queria só bater um papo mesmo com vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixa aqui no comentário pra mim a experiência de vocês com o cabelo curto, se vocês já tiveram, né? E é isso, um beijo. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo.